Bom dia a você que acompanha a programação da NBR, a TV do Governo Federal. Falamos neste momento da cidade de Campos do Jordão, no interior do estado de São Paulo, onde acontece o 18º Fórum Empresarial do Grupo LIDE. Ele reúne empresários de todo o país e também representantes do Governo Federal. Estarão participando das mesas de debate que acontecem na manhã de hoje, três ministros de Estado. Agora, logo mais às 9h30, falam na mesa aqui do LIDE o ministro da Educação, Ricardo Vélez Rodrigues, e o ministro do Meio Ambiente, Ricardo Salles. Como tema desta conferência, o tema é perspectivas de desenvolvimento social para a transformação do Brasil. Logo depois, o ministro da Economia, Paulo Guedes, participa do painel, que terá como tema a retomada do desenvolvimento e do emprego. Também estão previstas aqui no LIDE a presença dos presidentes da Câmara, Rodrigo Maia, e do Senado, Davi Alcolumbre. Hoje é um dia também bastante agitado na capital paulista, onde na B3, a Bolsa de Valores, acontece mais uma rodada de concessão de portos. Dessa vez serão leiloadas 6 áreas na região norte, no estado do Pará, que serão áreas essas que serão destinadas ao transbordo e armazenamento de combustíveis. No total, os investimentos devem reunir cerca de 400 milhões de reais. Vamos ver na reportagem um pouco mais detalhadamente do que se trata esse leilão. Os terminais portuários que vão ser concedidos à iniciativa privada são destinados à armazenagem e transbordo de combustíveis. A ideia é trazer mais eficiência e reduzir os custos de transporte para a região norte. Essas empresas vão remunerar melhor a autoridade portuária, que por sua vez vai dragar melhor esse porto, né? Vai permitir que embarcações maiores cheguem, né? Com custos de frete menores, né? Por unidade, por litro de combustível, né? O que vai permitir que a população tenha, ao fim e ao cabo, produtos aí mais competitivos, mais baratos, né? Ou seja, reduzindo o custo Brasil através de eficiência. Em Miramar, no porto organizado de Belém, no Pará, são 5 terminais já existentes. Já no porto de Vila do Conde, a concessionária que vencer o leilão terá de construir uma nova área portuária. Os prazos dos contratos variam entre 15 e 25 anos, podendo ser prorrogados até o limite de 70 anos. No total, os investimentos somam 421,4 milhões de reais. Para o governo, isso é muito vantajoso, porque o governo não precisa investir nada, não precisa ter despesas, e a empresa privada vai investir todo o recurso e vai se remunerar da operação do porto. Vence o leilão quem oferecer o maior valor de outorga, ou seja, a parcela paga diretamente ao governo federal pela exploração do espaço. No último leilão portuário ocorrido aqui na sede da B3 em São Paulo, no mês passado, quando foram concedidas áreas nos portos de Cabedelo, na Paraíba, e Vitória, no Espírito Santo, o governo arrecadou 219 milhões e meio de reais. A expectativa é que valores altos como esse voltem a se repetir no leilão dos portos do Pará. A gente espera que continue trazendo sucesso ao país, até porque é ali a porta de entrada e de saída das nossas riquezas, os portos. E precisamos avançar bastante na modernização do setor portuário. O próximo passo dos leilões portuários é trabalhar com áreas destinadas ao granel sólido, principalmente de produtos agrícolas in natura, como soja e outros tipos de grãos. Para a ministra da Agricultura, a medida vai trazer ainda mais competitividade para o agronegócio brasileiro no mercado internacional. O grande gargalo hoje da produção brasileira é a parte de infraestrutura. Então, se hoje os portos hoje eles estão abarrotados e precisa de investimentos, que o governo não tem esses recursos, o governo tem que regular e não ser o dono do porto. A respeito do Fórum Empresarial e do leilão dos portos na B3, a NBR transmitirá ao longo de toda a programação notícias sobre esses dois assuntos. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.